ハハハハ O clássico da Chevrolet D60 e a entrada dos motores a diesel da GM no Brasil. Com certeza você já deve ter visto um caminhão Chevrolet D60 com cargas mais simples, como móveis e materiais de construção, esta relíquia já esteve muitas vezes na lista de mais vendidos do Brasil e até hoje é muito usada para o transporte de diversos tipos de cargas. Os caminhões Chevrolet no Brasil tiveram importante participação na história do transporte. E na popularização do veículo pelas estradas do país. Já que foi uma das primeiras montadoras a chegar em terras brasileiras ainda em desenvolvimento. Bem-vindo ao canal Carros SV. Nesse vídeo, vamos contar um pouco da história desse icônico caminhão da GM, que conquistou uma legião de admiradores pelo Brasil. As imagens apresentadas neste vídeo são de caráter ilustrativo. Considerado o primeiro caminhão 100% nacional da Chevrolet, o modelo D60 era facilmente encontrado, sendo utilizado como um caminhão de gás, principalmente em cidades do interior, fazendo serviços para depósitos de construção, no carregamento de sacos de areia, sacos de cimentos e outros materiais, ou atuando com fretes e mudanças. Seja como for, com certeza você conhece esse modelo que rodou e ainda roda principalmente. Por cidades do interior do país, onde o tráfego de grandes caminhões é mais difícil, fez parte da segunda geração de caminhões da marca Chevrolet, fabricados no Brasil, entrando para o mercado com a maior tendência da época, o motor a diesel. Chegou a ser campeão de vendas e dono de uma tradição que durou décadas, mas que não conseguiu acompanhar a evolução tecnológica e a forte concorrência, foi lançado para ser o representante da marca no crescimento do mercado brasileiro, já que na época, a Mercedes-Benz, Scania, Dodge, Ford e FNM disputavam palmo a palmo a melhor fatia deste mercado tão rentável para as montadoras. Quando chegou ao Brasil em 1925, a General Motors encontrou um terreno amplo para desenvolver seus veículos, já que na época, só havia a fábrica da Ford. A empresa foi registrada como Companhia Geral de Motores do Brasil S.A., posteriormente General Motors do Brasil, e se instalou em um prédio industrial no bairro do Ipiranga, na cidade de São Paulo, com fabricações e importações sob a forma CKD, porém com motores e transmissões totalmente montados. No final de 1927, a GM iniciou a construção de uma fábrica própria em São Caetano do Sul. Então, Distrito de São Bernardo do Campo, do qual se emancipou em 1948. Muito moderna para a época, a unidade contava com linhas de montagem específicas para chassis e carrocerias, setores de pintura, estofamento e carpintaria, e linha para construção de carrocerias de madeira para caminhões. Mas, foi somente em 1949 que a empresa concluiu a ampliação da planta de São Caetano. Aumentando suas instalações e construindo mais seções de prensas e linhas de montagem, uma delas dedicada a veículos da marca Chevrolet, automóveis, caminhões e demais modelos comerciais. Resultado da antiga parceria do piloto e engenheiro Louis Chevrolet e William Durant, fundador da GM, o Brasil caminhava para um forte desenvolvimento, principalmente de urbanização, e a Chevrolet conseguia suprir bem as demandas do mercado. Seus caminhões eram os mais comprados no país. E em junho de 1957, os caminhões da marca já contavam com cerca de 40% em peso de componentes nacionais. Naquele ano foram fabricadas 5.370 unidades do modelo 6.503 para 6 toneladas. Os primeiros caminhões de fabricação brasileira foram os 3.100, 6.500 e suas variações, que ficariam conhecidos como Chevrolet Brasil. Com motor a gasolina. Na concorrência nacional estava o Ford F600, também a gasolina que havia sido nacionalizado no ano anterior, o Mercedes-Benz L312, e também o FNM com o modelo D11000 a diesel. Em 1964, a Chevrolet atualizou seu portfólio com o lançamento de uma nova família de caminhões médios, Chevrolet C60. Sendo comercializados nas versões de tração 4x2 e 6x6, apesar de contar com o mesmo chassi e conjunto mecânico do seu antecessor, o veterano Chevrolet 6500 Brasil. O C60 chegava ao mercado com algumas heranças do antecessor: o câmbio era manual de 4 ou de 5 marchas, dependendo da escolha do cliente, ou seja, o manual de 4 marchas voltava como opcional. Chegando ao mercado de início, com motor 6 cilindros 261 de 4,3 litros e 151 cavalos de potência. Este tipo de motor pertence à segunda geração de motores 6 cilindros da Chevrolet, que era a gasolina e dotado de carburador de corpo simples. Com bloco e cabeçote de ferro, comando de válvulas no bloco acionado por varetas, gerava 32,1 kg, força metro de torque a 2.400 RPM. E 151 cavalos a 4.800 RPM, 9 cavalos mais potente que o antecessor. Em setembro de 1964, a Chevrolet alcançou a marca de 100 mil caminhões fabricados no Brasil e seu índice de nacionalização superava os 99%. A segunda geração dos caminhões Chevrolet foi a primeira a ter motor a diesel. A General Motors já tinha um bom tempo de Brasil. No país desde 1925, só fazia produtos em CKD até a década de 1950, quando em 1953 passou a ser ônibus, caminhões e picapes. E aí em março de 1964, a GM surpreende e parte para o projeto casca local mais chassi norte-americano, algo que se verificou na C14 e C15, futuramente série 10. O C60 chegava ao mercado com algumas heranças do antecessor. O câmbio era manual de quatro ou de cinco marchas, dependendo da escolha do cliente. Ou seja, o manual de quatro marchas voltava como opcional. O motor, 6 cilindros, 261 de 4,3 litros, pertence à segunda geração de motores, 6 cilindros da Chevrolet, com bloco e cabeçote de ferro. Comando de válvulas no bloco acionado por varetas. O seu diâmetro era de 92 milímetros. O curso era de 100 milímetros, o que totalizavam 4.278 centímetros cúbicos, mas trazia alterações. Ele agora gerava 151 cavalos de potência a 4.800 RPM. Era 9 cavalos mais potente que o antecessor e, lembrando, era a gasolina e dotado de carburador de corpo simples. A sua suspensão... Era dependente tipo eixo rígido com feixe de molas nos dois eixos, os freios eram a tambores nas quatro rodas e a direção era setor e rosca sem fim, afinal, era rústico como todos os caminhões do seu tempo, e o tanque de combustível era de 105 litros. A chegada do motor a diesel foi em março de 1965, quase quatro anos depois da Ford, e sete anos depois do começo da produção nacional. O motor era o Perkins 6 cilindros, gerava 40,4 kg, força metro, a 1.350 RPM e 140 cavalos, a 3.000 RPM. E na grade dianteira, em vez do símbolo da Chevrolet, estava diesel, em referência ao motor A diesel, que tinha bomba injetora mecânica de atuação indireta. O D-60 chegava ao mercado com motor 6 cilindros 5,8 a diesel de 140 cavalos. Mais tarde chegava o Detroit Diesel de 3.5 litros, dois tempos e 145 cavalos. A chegada do C70 e D70 se dá em outubro de 1969. Na linha 1970, os modelos C e D70 tinham rodas raiadas e maior capacidade de carga, já os motores eram os mesmos, seis cilindros 261 de 4.3 litros a gasolina e os seis cilindros Perkins 5.8 a diesel herdado do D60. Em outubro de 1976, o motor Detroit Diesel foi introduzido nos modelos D60 e D70, permanecendo o Perkins como opção. O novo motor, um quatro cilindros em linha de dois tempos, tinha um bloco e cabeçote de ferro. Possuía bomba injetora de atuação direta, gerando 38,5 kg, força metro a 1.800 RPM e 145 cavalos a 2.800 RPM. Apesar de potente, foi rejeitado por exigir um regime de trabalho mais elevado. Até outubro de 1979, o motor Detroit Diesel continuou sem mudanças significativas, mas foi descontinuado na linha 1980 devido à falta de aceitação no mercado. Nova grade dianteira, D80, e motor a álcool. A linha de 1981 trouxe várias novidades, incluindo novos modelos como A60, A70, D80, 6x2. E D70 4 além dos já existentes C60, C70, D60 e D70. O tanque de combustível foi ampliado para 150 litros em todos os modelos. E os motores agora tinham torque e potência em valores líquidos. Os seis cilindros, 261 de 4,3 litros, dava o seu adeus. Já os seis cilindros, 292 de 4,8 litros, a gasolina. Agora tinha torque e potência em valores líquidos. E com isso passou a gerar 32.1 kg, força-metro de torque a 1600 rpm e 129 cavalos a 3800 rpm. E estreava os seis cilindros 292 de 4.8 litros a álcool conhecido como Canavieiro, carburador de corpo simples, e com isso passou a gerar 32.6 kg, força-metro de torque a 2600 rpm e 143 cavalos a 4000 rpm. O motor Perkins 6 cilindros, 5.8 a diesel, agora chamado de 6358, recebeu injeção direta, gerando 36,1 kg força metro de torque a 1.400 RPM e 127 cavalos a 3.800 RPM. O D80 era a versão 6x2 do D60, e o D70 6x4 foi introduzido como resposta ao Ford F22000 6x2 e ao Mercedes-Benz L22-13. A segunda geração dos caminhões Chevrolet ficou 21 anos no mercado. Chegou a ter motor dois tempos Detroit Diesel, mas foi apedrejado. Nos anos 80, chegou a ser o único caminhão a ter opção de motor a gasolina, já que a Ford já havia se dieselasiado e a Volkswagen, herdeira da Chrysler, só mantinha o V8-318 a álcool. O Perkins acompanhou ele quase a vida inteira dessa geração. Pena que os sobreviventes hoje muitos estão com motor de 1113. O A-60 chegava ao mercado e estreava os seis cilindros 292 4.8 a álcool de 143 cavalos de potência. O A-70 tinha o mesmo motor do A-60 e com rodas raiadas. O D-70 mantinha o tradicional Perkins 5.8 seis cilindros, só que agora com 127 cavalos, que também era usado no D-60. O D80, que era a versão 6x2 do D60, tinha o mesmo Perkin 5.8A diesel. O D70 6x4 tinha o mesmo Perkin 5.8A diesel. A partir de outubro de 1981 até a linha 1985, a família fica sem alterações. E em outubro de 1985, chega uma nova geração de caminhões Chevrolet. Com o lançamento do diesel Detroit. Em 1973, as vendas dos caminhões Chevrolet momentaneamente se recuperaram, atingindo a marca histórica de quase 23.700 unidades. Porém, os problemas técnicos apresentados pelo novo motor, apesar do esforço da empresa em corrigi-los, trouxeram danos irreparáveis à credibilidade da marca, que já no ano seguinte produziria pouco mais de 11.300 caminhões. Média que cairia para cerca de 4.300 unidades anuais na década de 80 e, nos anos 90, para pouco mais de 2.000. Ainda que a Chevrolet fosse líder incontestável no segmento de caminhões médios a gasolina, 71,7% do mercado em 1974, contra 24,4% da Ford, e ocupasse o segundo posto no mercado total, respondendo por 25,6%. Depois da líder Mercedes-Benz, sua presença na frota diesel era inexpressiva, em especial nas unidades de maior porte, cuja demanda vinha crescendo ininterruptamente. Os motores Perkins permaneceram em linha. Em 1977, o caminhão Chevrolet D60 era o preferido para redes de supermercado, transporte interno dentro de refinarias de petróleo e grandes siderúrgicas, além do trabalho na zona rural, como transporte de cana-de-açúcar. E outros produtos agrícolas. A Chevrolet também foi um grande fornecedor de caminhões para o Exército, inclusive com participação da Engesa, após lançamento do sistema de tração total patenteado e reconhecido como de interesse para a segurança nacional. As respostas da empresa a esses desafios foram sempre lentas e vacilantes retratando a importância cada vez menor conferida pela corporação aos veículos de carga. Ações que viriam a ter resultados ruins a longo prazo, com a queda de produção e a consequente saída do mercado. Outro aspecto que pesou negativamente sobre a GM, enfraquecendo-a ainda mais diante da concorrência, foi a inadequação de seus caminhões para o transporte de longa distância. Dotados de cabines de concepção ultrapassada, composto de comando recuado, espaço interno exíguo e sem leito, Apenas o lançamento de uma nova cabine semi-avançada, ou avançada prometida, porém nunca concretizada, poderia ajudar a reverter a posição fragilizada da marca frente ao mercado. Em janeiro de 1986, os caminhões receberam opção de cabine dupla de quatro portas Brasinka. Mas, apesar do esforço de renovação, a posição da GM no mercado de caminhões continuou crítica, especialmente após o lançamento do moderníssimo Ford Cargo. E a entrada agressiva da Volkswagen Caminhões no segmento dos médios e semi-pesados. Em 1996, a GM parou de fabricar caminhões no país. E aí, estradeiro, você já conhecia a história do D60? Já deu uma volta nesse clássico da Chevrolet? Participe com a gente e compartilhe com seus amigos do trecho. Se você gostou dessa matéria, Deixe seu like e faça sua inscrição no canal para que possamos trazer mais matérias legais assim. Obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo.